Vai ser o quê? Vendedora. Vendedora? Não. Eu vou ser um médico. Você vai ser médico? Mas, filha, olha aqui. Olha pra mim. Mas você vai ficar pequenininha. Você vai ser pra sempre a minha menina. Eu sei, eu vou ser mulher. Mas pra que você quer ser mulher? Pra mim ser professora. Você vai ser professora? Eita. Mas você vai ficar comigo. Eu não vou deixar você sair de casa. Aí vou sair, vou sair. Você vai ser o quê quando você crescer? Vou sair. Você não vai sair. Você vai ficar aqui em casa. Você não vai pra escola mais. Eu vou sim, vou sair. Aí pronto. Mas você não vai pra escola. Vou sim. Eu vou sair, vocês vão ficar aqui, vocês. Por quê? E você nunca que vai me namorar, o pai não vai deixar. Vou sim. Não vai? Vou. Vai fazer o quê? Vou crescer e ser professora. E o que mais? E vou sair você mesmo. E o que mais? Vou ser professora. Só? Só. Não vai casar não, né? Não vai? Oh. Eu não vou deixar. Casa. Você vai casar? Tipo, mas eu não deixo. Vou casar. Você vai casar? Pra que casar? É pra... Quando eu crescer, você é noiva. Você vai ser noiva? Mas pra quê? Pra que você é professora. Mas pra que casar? Pra quê? É pra que? Pra me crescer. Sem flor. Quê? Sem flor. Que isso? Flor. Dor. O quê, filha? Você não tá brigando comigo? Eu não tô entendendo nada que você tá falando. Você é muito lerda. Você é idiota. Tá louca? Você fala isso pro seu pai? Você não pode falar essas coisas pro seu pai. Sim. Aonde você vai?